Tô ouvindo um barulho agora alto, acho que são lanchas que estão indo lá para as ilhas, ó. Daqui eu não tô conseguindo filmar. Vou ver se eu consigo mais adiante. Porque eu vi que várias lanchas estão sendo largadas aqui dessa região, ó. Entendeu? Ó, passou uma viatura da brigada ali. Não sei se o áudio consegue pegar o barulho das lanchas, ó. Vou ir mais adiante, vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa.